Citrade, instalação e operação. Importante: este vídeo tem o caráter didático, demonstrando um exemplo da utilização do software Citrade. Para informações mais detalhadas, específicas e atualizadas, consulte o manual do usuário ou acesse o guia do usuário no link abaixo nas descrições do vídeo. Este treinamento abordará os seguintes tópicos. Se preferir, pode clicar nos tópicos e avançar para a sessão desejada. Em caso de dúvidas, tenha em mãos o manual atualizado do Citrade ou acesse o guia do usuário no link abaixo nas descrições do vídeo. Visão geral. Citrade é o software da Full Gauge Controls para gerenciamento à distância das instalações de refrigeração, aquecimento, climatização e aquecimento solar. Consulte a lista atualizada de controladores compatíveis com o Citrade no link abaixo. Montagem da rede. Faremos a montagem de uma rede RS485 padrão para o Citrade local. Instalado no computador, onde está conectada a interface conversora CONV32, CONV256 ou TCP485. Para iniciar, você precisará ter um ou mais controladores já instalados e compatíveis com o Citrade. Consulte a lista atualizada no link abaixo na descrição do vídeo. Um bloco de conexão para cada controlador. Um resistor de terminação da rede RS485 120 ohms. Cabos de ligação duas vias de 1,5 mm com malha para aterramento. Importante! Segundo recomendações das normas IEC 60364 e NBR 5410, cabos de sensores e de comunicação serial podem estar juntos, porém não no mesmo eletroduto, por onde passam alimentação elétrica e acionamento de cargas. Os cabos de comunicação para o Citrade podem ser aumentados em até 1000 metros. Uma CONV32 ou CONV256 e um computador, que funcionará como um servidor e deverá ficar todo o tempo ligado. Veja os requisitos mínimos no link abaixo na descrição do vídeo. Importante! Segundo normas internacionais, é recomendado o uso de dispositivo de proteção contra surtos transitórios, DPS, na instalação da rede 485. Em caso de dúvidas, consulte o manual ou acesse o guia do usuário na seção Instalação e Configuração. Montagem. Conecte os cabos nos terminais terra, A e B, de seu controlador. Conecte a outra extremidade dos cabos nos terminais do bloco de conexão, terra A e B, respectivamente. Repita o mesmo passo para ligar mais de um controlador. Conecte os blocos de conexão também ligando terra A e B, respectivamente, em ambos os terminais. Ao final da rede, conecte um resistor de 120 ohms nos terminais A e B. Na outra ponta, no início da rede, ligue o terra do bloco de conexão à sua rede de aterramento. Interligue o primeiro bloco de conexão com a CONV, com os cabos A e B. Importante! Ao longo de toda a rede, mantenha sempre a correspondência entre os terminais A e B. Inversões deixam a rede RS485 inoperante. Interligue o computador e a CONV com o cabo USB. Instalação do Citrade local. Insira o CD-ROM ou faça o download do Citrade no link abaixo nas descrições do vídeo. Ao colocar o CD-ROM, o instalador do Citrade inicializará automaticamente. Caso tenha feito o download, abra o arquivo para iniciar a instalação. Siga as instruções da tela de instalação. Em caso de dúvidas, consulte o manual ou acesse o guia do usuário na seção Instalação e Configuração. Os outros módulos do Citrade também estão disponíveis no CD-ROM de instalação e no site do software.
Configuração inicial. Primeiro passo, acesso à Conv. Com a Conv conectada ao computador e o Citrad aberto, clique em Configurar e depois Opções. Abrirá a caixa de opções de configuração. Selecione o tipo de conexão utilizada para a comunicação entre a Conv e o computador, no nosso caso, USB. Marque as demais opções conforme a imagem ao lado. Consulte o manual ou acesse o guia do usuário na seção Configurando o Sistema para mais informações. Clique em OK e digite o código de acesso, por padrão de fábrica 123. A Conv está conectada. Antes de iniciar a configuração do Citrad, certifique-se de que os instrumentos estejam com o parâmetro endereço diferentes. Consulte os manuais dos controladores para saber como alterar o parâmetro de endereço. Até a data de criação deste treinamento, em todos os controladores, o endereço é o último parâmetro das funções. Segundo passo, ligando-se aos controladores. Clique em Comunicar e depois em Ligar, ou ao centro da tela no botão Ligar. Abrirá a janela Localizar Estações. Você pode clicar em Procurar Todos para que o Citrad faça uma varredura e conectar-se aos controladores conectados à rede. Os controladores encontrados na rede aparecem na guia Modelos, na parte inferior da tela. Após localizar, clique em Fechar. Note que os controladores na guia de modelo estão offline. Selecione um controlador e clique em Ligar. A luz TX e RX na parte superior da Conv iniciará a piscar. O Citrad está pronto para ser operado. Operação. No painel de informação, você pode visualizar o painel do controlador, onde pode ser visualizado o status do sistema, como temperatura dos sensores, alterar os parâmetros do controlador e, no caso do TC900RI Clock que estamos utilizando, acionar o degelo manualmente. Na guia de modelos, aparecem os controladores ligados ao seu sistema e suas respectivas informações. Alteração de parâmetros. Para alterar os parâmetros de um controlador, na guia de modelo selecione o modelo e o controlador desejado. No painel de informação, clique no botão Parâmetros. Digite o código de acesso 123. O painel de informação agora se transforma em uma lista de parâmetros onde é possível visualizar os valores mínimos, máximo e a unidade de medida de cada parâmetro, bem como os valores configurados de fábrica. Clique sobre o valor, na parte superior da tabela, digite o valor desejado e pressione Enter ou clique em Enviar. Aguarde alguns segundos para que o valor seja enviado até o controlador. No display do controlador, irá aparecer SPC. O novo valor aparece então no campo selecionado. Clique nos demais parâmetros que deseja alterar e repita o processo. Após alterar os parâmetros desejados, clique em Voltar na parte superior da tela. Criação de receita. A receita é uma lista com a configuração de parâmetros. Com várias receitas criadas, você poderá alterar rapidamente as configurações dos controladores para cada processo dentro de sua linha de produção. Para criar uma receita, clique em Arquivo e depois em Editor de Receitas. Na janela que se abre, clique em Arquivo, Nova. Digite um nome para sua receita. Depois, selecione o modelo do controlador que receberá esta receita. Abaixo, aparecerá a lista de parâmetros para configurar. Escolha a unidade de medida. Agora basta clicar nos parâmetros e alterar, como vimos anteriormente. Depois de alterar todos os parâmetros, clique em Salvar. Assim você pode criar várias receitas para a configuração mais rápida de seus controladores. Thank you.
Após criar suas receitas, retorne ao painel de informação. Selecione o modelo de controlador para o qual foi criada uma receita. Na guia de modelos, escolha um controlador e clique em Parâmetros. Insira o código de acesso 123. Agora, ao invés de modificar parâmetro por parâmetro, basta selecionar uma receita. Clique no campo Receita e selecione a receita desejada na lista abaixo. Ao selecionar, o Citrade enviará as configurações ao controlador, que irá se modificar automaticamente. Clique em OK. Seu controlador está com uma nova configuração. Histórico. O Citrade armazena informações referentes aos controladores. O tempo de amostragem pode ser modificado no menu Configuração, Opções. Em Amostragem, em Banco de Dados, em Período, você poderá selecionar o intervalo de tempo que o Citrade irá coletar informações. E na caixa, por variação, o Citrade armazenará as variações de temperatura, independente do período de amostra. Selecione Não. Após configurar, clique em OK. Insira o código de acesso 123. Clique em Histórico no centro da tela ou em Arquivo, Gerenciador de Relatórios. No gerenciador, pode ser gerados relatórios em gráficos, texto, histórico de alarmes ocorridos e de limite dos alarmes, e também poderá exportar para planilha eletrônica. Geração de gráficos. Clique em Arquivo, Novo Relatório, Gráfico. Selecione o período que deseja visualizar. Selecione o instrumento. Abaixo, selecione as variáveis que deseja incluir no gráfico e clique em Adicionar. Depois, clique no botão Gerar. Com o gráfico, você terá uma visão das variações de temperatura durante períodos da produção e este gráfico pode ser salvo como imagem para consultas posteriores. Relatório de texto. Para gerar em texto, o processo é semelhante. Clique em Arquivo, Novo Relatório, Texto. Selecione o período que deseja visualizar. Selecione o modelo de instrumento e a estação. Caso necessite de uma amostragem específica, utilize um dos filtros. E clique no botão Gerar. Você irá visualizar todas as informações armazenadas de seu instrumento. Exportação de tabela para planilha eletrônica. Em Ferramentas, Exportar dados. Selecione o período que deseja visualizar. Em Instrumentos, marque a opção Modelo ou Individual. Em Formato, marque a opção CSV. Selecione o modelo de instrumento e a estação. E clique no botão Exportar. Depois, salve o arquivo. Este arquivo você poderá abrir em qualquer programa de edição de planilhas eletrônicas. Alarmes. O Citrade possui configurações de alarmes que podem ser configurados para emitir som e enviar e-mails, caso os parâmetros saiam dos limites configurados. Clique no menu Configuração, Alarmes Virtuais, Opções. Marque as caixas como na imagem ao lado. No campo Enviar Mensagens Eletrônicas, clique no botão Configuração de Envio. Configure sua conta de e-mail. Em caso de dúvidas, consulte o seu provedor de e-mail para informar-se dos dados de configuração. O Citrade possui um assistente para configuração padrão de alguns e-mails. Clique no ícone sobre o campo Porta. Caso seu provedor de e-mail seja um dos listados, selecione que automaticamente os campos são completados. Insira seu usuário e senha de e-mail e clique em OK. Agora clique no botão Catálogo de endereços e cadastre os e-mails que devem ser avisados dos alarmes.
clique em OK. Depois, clique em Testar, para verificar se não há erros. Com a confirmação de mensagens de envio, clique em OK. Marque o campo Emitir Alarme Sonoro. Clique no ícone da pasta no campo abaixo para procurar um arquivo de áudio para ser o som de alerta. Clique em Testar e depois em OK. Agora configure os limites de temperatura nos controladores. Selecione o controlador no painel de guia de modelos. No painel de informação, no campo Alarmes, clique no botão Virtual. Altere os parâmetros conforme sua necessidade. Alguns parâmetros para o alarme são modificados na lista de parâmetros do controlador. Clique em OK. Agora, quando a temperatura passar acima ou abaixo do limite configurado, o Citrad irá lhe notificar para que você possa corrigir a temperatura do ambiente. Citrad Remote é um módulo instalado nos computadores que irão acessar o módulo local através da internet para que possa gerenciar à distância informações do Citrad local. Ele poderá ser instalado em casa, no computador pessoal ou em qualquer outro computador que você deseja para ter acesso remoto à sua instalação. Para esta instalação, necessitaremos de uma conexão de internet, acesso ao seu modem ADSL e outro computador, como um notebook, por exemplo. Gerenciador de acesso remoto. O gerenciador de acesso remoto é responsável por conectar o Citrad local com a internet e os demais módulos. Clique em Arquivo, Gerenciador de acesso remoto. Clique em Arquivo, Usuários. Como é o seu primeiro acesso, a senha para usuário super é Master. Na tela seguinte, você deve alterar a senha. Após, clique em OK. Vamos criar um novo usuário. Na parte inferior desta janela, clique em Novo. Digite um nome para o novo usuário. Digite o nome do responsável por este usuário. Em perfil, selecione o nível de permissão que este terá quando conectar-se ao Citrad local. Consulte a tabela de permissão de usuários no link abaixo, na descrição do vídeo. Digite uma senha para este usuário, repita novamente para confirmar e clique em OK. Acabamos de criar um usuário para utilizarmos no Citrad Remote e demais módulos. Configuração de IP. Na área de informações locais, temos um semáforo com o sinal verde, indicando que estamos com o Citrad online. No campo IP, temos o nosso IP interno, onde está instalado o Citrad local. No campo Porta 5001, a porta de conexão do Citrad. Precisamos agora configurar um modem para permitir o acesso ao nosso IP através da porta 5001. Abra o navegador web e acesse o modem, geralmente 10.1.1.1 ou 192.168.1.1. Irá solicitar usuário e senha. Para isso, consulte o manual do seu modem. Por padrão de fábrica, geralmente o usuário é admin e senha admin. Para modems link size, clique em aplicativos e jogos. Nos campos abaixo, digite um nome. Nas portas, digite 5001 e 5001. Protocolo TCP. Em IP, coloque o endereço indicado no gerenciador remoto como sendo o nosso, onde está o Citrad local, no nosso caso, 10.1.1.101. Habilite a porta. Clique em Salvar conexão. Para modems D-Link, clique em Advanced Setup, NAT, Virtual Server.
Na janela ao lado, clique em ADD. Na outra janela, clique em Custom Server. Digite um nome. Em Server IP Address, coloque o endereço indicado no gerenciador remoto. Nas portas, digite 5001 e 5001. Protocolo TCP. Nas outras portas, também digite 5001 e 5001. Clique em Save Apply. Caso seu modem seja diferente dos fabricantes citados, acesse o site www.portforward.com para informar-se de como liberar as portas do seu modem. Sabemos nosso IP interno, configuramos a porta para o Citrade e agora precisamos do nosso IP externo. Para isso, acesse o site www.meuip.com.br. Tome nota do número que aparecerá em vermelho na tela. Este é o número para acesso externo ao Citrade através do Citrade Remote. IP fixo e dinâmico. Caso tenha o serviço de IP fixo contratado junto ao seu provedor de internet, você não terá problemas. Mas se todos os dias seu IP mudar e o Citrade Remote perder a conexão, é porque seu IP é dinâmico. Para isto, precisaremos instalar um programa de DNS dinâmico ou contratar o serviço de IP fixo. Existem no mercado vários programas disponíveis sem custo, como o DynDance, NuIP e DDNS. Em seguida, instale um destes programas no computador que está o Citrade local. Estes programas lhe fornecem um endereço de subdomínio que iremos utilizar no lugar do IP. Conectando o Citrade Remote. Com outro computador, acesse o site do Citrade para baixar o Citrade Remote. Clique em Download e selecione a opção Já conhece o Citrade. Coloque seu e-mail, marque a opção Atualizar e clique em OK. Depois, selecione o remote.exe ou remote.zip. Clique em Executar e siga a instalação como na imagem ao lado. Após concluir, abra o Citrade Remote. Na janela Servidores, clique em Adicionar. Coloque um nome para sua conexão. Coloque o IP externo, caso tenha IP fixo, ou coloque o subdomínio do DDNS. Em Porta, selecione a 5001 e clique em OK. Agora selecione o servidor recém-criado e clique em Conectar. Coloque o usuário e senha que criamos no Citrade local e clique em OK. Agora você tem acesso às mesmas funcionalidades do Citrade local com a facilidade do acesso remoto pela internet e de outro computador e de outro lugar. Caso não consiga conectar, verifique as questões relativas ao firewall e antivírus, pois podem impedir o acesso às portas de sua rede. Para isso, consulte o fabricante. Citrade Mobile. O Citrade Mobile é um módulo instalado em smartphones que lhe permite gerenciar à distância as informações do Citrade local com a facilidade de smartphone, lhe dando mobilidade para acessar a qualquer momento, principalmente quando os alarmes estão configurados para lhe notificar. Para a instalação, precisaremos de um smartphone ou qualquer outro celular com acesso à internet, compatível com o Citrade Mobile, conexão de internet Wi-Fi ou 3G e Edge. No Citrade local, clique em Arquivo, Gerenciador de Acesso Remoto. Na janela do gerenciador, clique em Arquivo, Configurações. Verifique que o Citrade direciona o acesso mobile para a porta 5010.
precisamos acessar o modem novamente. Repita o processo de criação da porta para o Citrad local, porém, agora adicione mais a porta 5010 para o mobile e direcione para o mesmo IP da 5001. Do navegador de seu smartphone, acesse www.citradmobile.com.br ou com um leitor de código QR, leia o código ao lado. Preencha o cadastro, faça o download e instale em seu telefone celular. Configuração. Abra o aplicativo e clique em Configuração na parte superior da tela. Em Opções de servidor, clique em Novo servidor. Digite um nome para a descrição do servidor. Coloque o IP externo, caso tenha IP fixo, ou coloque o subdomínio do DDNS. Em porta, deixe a 5010. A conexão do remote é similar à do mobile, diferenciando apenas a porta. Clique em Salvar. De volta à tela inicial, selecione o servidor recém-cadastrado e clique em Conectar. Insira o usuário e senha criada anteriormente no Citrad local e utilizada no Citrad Remote e clique em OK. Na janela seguinte, você visualizará os instrumentos conectados ao Citrad local. Operação. Selecione um dos instrumentos. Abrirá o painel de informações com os principais itens. Na parte inferior da tela, temos o botão Opções. Ao clicar, você terá acesso a painel de informações que estávamos anteriormente, a lista de parâmetros, que basta selecionar a engrenagem no lado direito do parâmetro para abrir a página para alterar o parâmetro. Após modificar o valor, clique em OK para voltar à lista. Retornando ao menu Opções, ainda temos opções de gerar gráfico. Mais opções que, no caso do nosso instrumento, posso acionar o degelo. E mudar status, onde podemos desativar o instrumento passando para manutenção ou comunicação para ativá-lo. Citrad Viewer. Com o Citrad Viewer, você tem uma central de monitoramento à distância, podendo visualizar diversas instalações em uma só tela. Com outro computador, acesse o site do Citrad para baixar o Citrad Viewer. Clique em Download e selecione a opção Já conhece o Citrad. Coloque seu e-mail, marque a opção Atualizar e clique em OK. Depois, selecione o Viewer.exe ou Viewer.zip. Clique em Executar. Siga a instalação como na imagem ao lado. Após concluir, abra o Citrad Viewer. Clique em Arquivo, Novo. Abrirá uma janela para criar um arquivo de dados do Citrad Viewer, onde será gravado as informações do servidor, de grupos de servidor e instrumento. Selecione um local e digite um nome e salve. Após salvar, clique no menu Servidor, Adicionar Servidor. Na janela Servidores, repita o mesmo processo dos anteriores. Nome do servidor, IP externo do Citrad local, porta 5001. Digite o usuário e senha e clique em OK.
Na barra da esquerda, aparecerá o ícone do servidor com o nome que foi dado. Clique com o botão direito e depois clique em Conectar. No centro da tela serão exibidos os controladores instalados no Citrad local, monitorados à distância. O Viewer lhe permite criar vários arquivos de configuração com agrupamentos de instrumentos para facilitar o monitoramento. Você também poderá enviar estes arquivos para o cliente, que ao abri-los, conseguirá visualizar seus instrumentos sem a necessidade de configurar o servidor. Se permanecer alguma dúvida, consulte o manual do Citrad ou acesse o guia do usuário no link abaixo nas descrições do vídeo. Citrad. Gerenciamento via internet.